Foi mais de uma semana de festa. Dessa vez, não é da Expo Agro 2022, né? Que também deixou saudade, né? É a Festa das Flores, realizada na Praça dos Pioneiros. Quem visitou ficou com gostinho de quero mais, né? O evento deixou aroma. E os repórteres Roberto Tomás e Hector Nascimento foram lá conferir. Pode balançar. Um universo de plantas ornamentais e algumas comestíveis. Mais de 140 espécies a serem exploradas, seja pela forma, tamanho ou cores. Nesses 100 metros quadrados da 16ª edição da Festa das Flores, olhares curiosos pensam, de onde vem tanta beleza? Com certeza, no meio das flores não tem como ter outra sensação. Isso é muito bom. Que venha mais vezes. A regra aqui é a seguinte: ao se apaixonar por uma flor, não se apegue ao preço. Preço é detalhe. O Júlio compra para dar de presente à mulher dele, a Edna. No fundo, ele também gosta da casa com mais cores e vida. Não, escolheu. Eu compro mais para minha esposa, entendeu? Ela que cuida. Tem planta que não pode ser molhada todos os dias, entendeu? Você gosta do ambiente com planta? Gosto. Cheguei aqui, há muitas variedades. Vai levar muita coisa? Ah, eu escolhi bastante. Gostaria de levar uma de cada, né? 143 espécies. Ah, é muita. Se eu pudesse, eu levava todas. Nos 11 dias de feiras, várias oficinas aconteceram simultaneamente junto ao evento e ao público visitante. Uma delas acontece agora e é uma oficina milenar, que é a aquarela japonesa. Professor Sebastião Pimenta está do lado. Professor, o que é o sumiê? Sumiê. Sumi em japonês significa nanquim ou carvão. Então é uma pintura, uma técnica originalmente pintada em preto e branco. Muita gente confunde até com pintura zen budista, né? Mas não tem muito a ver, não tem nada a ver com a religião, mas sim com a filosofia, que é a simplicidade, a sintetização da forma. Então, com poucos traços, com duas ou três pinceladas, uma pessoa que nunca pintou antes, ela consegue fazer uma flor, um bambu, que é o caso que eu estou conversando com você, e pintando ao mesmo tempo, né? Então a gente consegue dar a noção do que a gente está fazendo, o que é a forma, né? Sumi-e. Sumi significa carvão ou nanquim, e e em japonês, a gravura ou desenho. Então, desenho feito com nanquim. A contemplação desta arte milenar encantou a jovem Maria Eduarda, que não tem prática com pintura e, mesmo assim, evoluiu com os ensinamentos da oficina de sumiê. Que é legal. Eu tô gostando de pintar, aprender. A Festa das Flores propõe uma mistura de arte, cultura e informação, deixando um legado de conhecimento a cada edição. Nesse evento, onde que a gente faz essa apresentação de flores, de cor, de aroma, associado a isso, a gente traz um pouco de cultura e arte para a cidade, onde que tem as oficinas, algumas delas com o ceramista Sebastião Pimenta, inclusive a gente tem duas. Né? Temos alguns artistas da cidade também, como tivemos oficinas de origami, vamos ter uma oficina de bonsai, tivemos uma oficina de material orgânico, de cozinha. Essa foi fantástica, que são as flores comestíveis. Né? Então esse evento é rico e tem uma popularidade bem, bem interessante em relação a essa proposta de trazer arte, cor, sabor. Práticas autossustentáveis e ecologicamente corretas, educação ambiental, vivência da natureza e seus benefícios à saúde. Quem dedicou um período do tempo para visitar o espaço encontrou a paz. Esse grito de paz e harmonia, acreditando que a gente pode ser melhor, levar um pouco de natureza para casa, levar um pouco de amizade. E é legal que aqui a gente vê e encontra assim, várias famílias e de todas as classes sociais conversando, se associando, trocando informação sobre as plantas, que mudinha que tem em casa. É muito legal. Ontem nós tivemos uma oficina onde é contada a história do chá, feita também pelo Sebastião Pimenta. Foi um período de harmonização, né? De cada um contar sua receitinha de chá, como é que faz. Isso é rico, a gente não pode perder isso, né? Leve.
vem aí para fechar o bloco, até uma bossa nova.